migué, só no migué. Que é isso, legalé? Só no migué, só no migué. Que é isso, legalé? É o que, papai? Oi, baixa a bola, juvenil, e deixa do teu caô. Joga-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Respeita que pode chegar aonde nós chegou. É o bicho, é o terror. É o bicho, é o terror. Ô, campeão, vem mais um copo aí. Tá já. Legal. Legal, mano. Bom dia, Luiz. Fala, Luiz. Fala, professor. Tá. Bom? Mais um cafezinho, por favor. Claro. E aí, professor, descobriu alguém no teste lá? Ah, cara, resolvi dar chance aí pra dois que não conseguiram passar no primeiro dia lá. Os guri prometeram pra família que só ia voltar pra casa se passasse no teste. Então eu dei uma chance pra eles ficar lá em casa um tempo. Vão tentar fazer outros testes ali. Daí eu dei esse apoio pra eles. São muito marrentos, assim, a idade já tá estourando, sabe, pra ser jogador. Mas resolvi dar uma chance pra eles. Ah, é, professor, tem muito cara assim, é muito amado, não joga nada. É verdade, Luiz, espero não me arrepender mesmo, porque mesmo que eles não se tornem profissionais, então, jogadores profissionais, pelo menos que se tornem bons cidadãos, né? É o que tá mais faltando, né? É verdade, professor. Aí, beleza, firme. Aí, vem uma gelada aí, professor. Bom, eu vou trabalhar porque, ao contrário de alguns, aí eu não vivo de ilusão, né? Ah, vem, padrão. Amanhã um zãozão aí, tinha que ficar com a cama de casal mesmo. Tô dormindo lá numa patroa. Quem? Do que, cara? Falando aqui, o pôster do Ronaldinho, que eu me sinto mais em casa. Ô, cara, eu vou colar meus pôster também, cara. Tô isso aqui, ó. Olha aqui, ó. Sou fã do Ronaldinho, mas aqui, ó. Cara, esses três aqui pra mim foram os melhores. Sim. É os melhores que tem. Ah, pra mim esses três são os mais diferenciados. Ah, eu sou fã do Barça. Eu gosto do Ronaldinho porque o meu estilo de jogar é igual o dele, né? Por isso que eu sou fã e gosto do... É bem parecido. Eu, cara, assim, ó, eu já... Eu tenho a característica dos três. Eu tenho a habilidade do Ronaldinho Gaúcho, o arranque do fenômeno e tenho a facilidade de fazer gol do Romário. Eu sou diferente, sim, cara. Sim, Oi, presta a fita aí pra eu colar aí. Sim, eu vim no teste ontem. Ai, ai. O quê, Didi? Sabe que tem dia que não é o dia do cara. Ontem, infelizmente, não era meu dia, cara. Ontem não era meu... Cara... Tu sabe que eu tenho talento. Tu viu ontem? Não, bom, eu não vi nada ontem. Não, é que ontem eu falei, não. Era meu dia. Mas tu vai ver, tu vai ver, tu vai ver. É, nunca é. Deixa eu colar. Nunca é. Tá, presta, vou lá fazer um café. Tá, vou vai lá, vai lá, vai. Segura, né? Joga nada. Vai falar aí. Vai fora. Tá bom. Tem um panturrilha aí que vai ficar. Tá pronto o café já, Didi? Tá, tem um Gatorade aqui. Opa! Não, Gatorade, eu jogo mais que tu. Eu quero jogar primeiro. Tá, tá, calma, vamos dividir. Tá, beleza. Pega dois copos ali. Tô jogando com a minha que é Gatorade. Parem, eu que achei, tava ali, vim primeiro. Qual que é o teu? Ah, qualquer um. Toma isso, que divisão é essa? Olha isso aqui. Cara, calma, calma. Calma, calma o quê? Eu fiz conforme a habilidade. Então tá, eu jogo mais. Não, eu jogo mais, cara. Não, eu não. Olha aí que olha fez, só, cara. Tu encheu tanto esse copo. Coloca o boco. Olha só, aqui, olha só essa bagunça, cara. Limpa isso aí, professor. Sim, tá assim. Limpar, professor, tu sujou. Tu que encheu demais de copo? Mãe, tá tomando aí, toma aqui, ó. Vai, e tu que limpa, aí. Cara? Tu que derramou, tu que cara? Derrubou, pô. Ah, sim, eu. Eu falei que não era pra tu encher tanto. Cara, esse eu enchi conforme o talento e eu tenho mais talento. É, talento não sei, mas peso tá sobrando mesmo. Ah, respeita, o peso é da minha história. Uh-huh. Não, da tua barriga mesmo, você barriga. Ah, segura, que foi? Vai meu. Limpar tu, limpa aqui, tu, cara. Limpa tu, cara. Tá. Parou. Vamos fazer direitinho. Vamos limpar junto, então. Tá. Limpa aquela parte. Tá, ó. Vai ficar tomando aí, ó. Esse é o meu, cara. Olha, vai sujar. Tá. Tá, limpa aí. Tá de brincadeira mesmo.
falar com o professor quando chegar. Ô, Didi. Ô, me desculpa aí, meu. Não, beleza. Não, de verdade, me desculpa, cara. Não, tranquilo. Tá, mas olha aqui. Tu sabe que eu jogo mais que tu, né? Tá brincando comigo, né, pai? Joga assim, veloz igual uma balsa, né? O que tu falou? Não, não. Nada. Quê? Nada, nada. Limpa ali tua parte, ó. Tu também, né, cara? Ô, meu. Desculpa, cara. Desculpa o quê? Agora, eu não sabia que tu não tinha, cara. Mas não tinha o quê? Limpa isso aí. Do que tá falando? Ah, cara, tu não tem as duas panturrilhas, meu. Nossa, eu ainda paro pra te escutar. Ah, desculpa. Ô, deve ser ruim jogar essas duas panturrilhas, né? Ah, desculpa. Isso, ruim pra jogar? Assim eu flutuo em campo, diferente de ti, que pra flutuar precisa de um guincho. Ah, sim, sai daí. Só um guincho pra me parar. Faça aquela parede de monstro, só um guincho pra me parar. Parede, você é pedreiro, para. Me respeita aqui, ó. Ah, segura. Dá licença que eu vou tomar meu Gatorade, vou lá ligar pra minha mãe. Falar pra ela que eu passei no teste. Ah, né? Verdade, cara. Eu também tenho que ligar. Vamos lá, vamos lá. Também tenho que ligar pra minha mãe. Vamos lá, vamos lá. Então aqui, ó. Vamos olhar isso aí. Oi, mãe. Ô, mãe, sou eu. Tudo bem? Que saudade. Tô te ligando pra dizer que passei no teste. Joguei demais. Nossa. Não, os professores não paravam de bater palma. Nossa, mãe. Fiz cada golaço. Não, assim, ó. Pelo jeito que os caras falaram comigo, já vou me apresentar direto no profissional. Sim, sim. Não, joguei... Nossa, ô, mãe... Joguei demais, demais, demais. Eu falei pra senhora, mãe, eu tenho talento, eu tenho dom. Não, senhor, baguncei. Os caras chegaram a se emocionar. Não, tinha um cara que tava do meu lado, cada vez que eu pegava na bola, chegava a escorrer uma lágrima. O cara se emocionava. Não, disse que nunca viu alguém jogar tanto na vida. Sim. Tá, mãe, só pra avisar a senhora que eu passei no teste, tá tudo certo, tá bom? Beijo, mãe, eu vou mandando notícias. Beijo, tchau, amo a senhora. Manda um abraço pro pai aí. Tchau, tchau. Tá louco, a mãe sabe, cara. Mentiu pra tua mãe desse jeito? Eu menti pra minha mãe. Minha mãe sabe que eu jogo muito. Sabe. Ah, liga aí. Coitado, mentira. Fala a verdade, né? Deixa. Minha mãe acredita em mim, pô. Eu não precisava nem estar ligando pra ela pra estar falando uma coisa dessa. É, é. Deve acreditar mesmo. Ó. Oi. Oi, mãe. Sim, sou eu. Tô bem, tô bem. Graças a Deus, tudo certo. O teste, não, passei. Passei, não, passei de primeira, assim, ó. Era a semana toda teste. O professor me passou na primeira, nos primeiros 10 minutos, ele viu eu jogando, ele viu, o guri tem habilidade, o guri chuta bem, é rápido, dribla. Me passou. Sim, não, teve uns caras, teve dois. Não, eu acredito que teve dois caras que passou, caíram fora. Os caras caíram fora no primeiro dia. Não, nunca vi, era um gordinho lá. E outro magrinho. Não, mas eu passei, tranquilo, né? Agora, semana que vem a gente começa os jogos aí, logo vou estar no time grande. Claro, né, mãe? Não, tu assiste TV, mãe. Assiste TV, que todos os gols que eu fizer eu vou dedicar pra senhora. Tá? Não, pode deixar, mãe. Pode deixar que eu me cuido. Sim, não, mãe. Não. Não se preocupa que eu sou responsável. Vou me cuidar. Tá bom. Tá, mãe. Tá, tem que desligar que tem que ir lá, tem que dar uma corrida no parque agora, que tem que fazer um treinamento físico. Sim. Tá bom. Beijo, mãe. Te amo. Assisti televisão, cara. Que? Sim, tua mãe vai ficar na frente da TV lá, vai estar com 100 anos, vai estar na frente da TV esperando se passar. Deixa eu... Depois do que tu falou pra tua mãe, por favor, né? Segura, tá, vamos pra casa, vamos pra casa, daqui a pouco o professor chega. Tá. Ah, tu é mentiroso, hein, cara? Eu já vi cara mentiroso, né, cara? E mentiroso? Caramba. Olha o tanto de bobagem que tu falou pra tua mãe no telefone. Que pô. Bobagem, cara. Só falei a verdade. Minha mãe sabe, minha mãe acredita em mim. Não tem vergonha de mentir pra tua mãe? Ah, que vergonha, jeito. Sabe? Ô, Didi, tu sabe que tu não joga nada, cara. Boleiro, faz. Olha aqui, ó. Grisadinha jogando aqui na quadra. Vamos jogar uma bolinha aí? Vamos jogar? Vamos tirar a limpa então, ver quem joga mais. Ah, exato. Ah, boleiro. Tá, favor, só tá que com me medo? Falta, né, tá Didi? Com medo? Ei!
dois. Faltando um. Aí, foi. Eu vou, goleiro. Foi baixa a bola juvenil e deixar do teu caô. Jogar-se aonde, hein? Respeito que pode chegar aonde nós.